Nossa, tá filmando aí, ó. Olha, a pescaria aqui, ó. Fazendo mexidinho aqui, ó. Meu amigo Raul aqui, ó. Ele tá preparando o mexidinho pra gente almoçar. Tem meu amigo Xarel lá, ó. O mestre também. São dois mestres aí, ó. E o aluno. Tá vendo? O aluno. Olha aí, ó. Galera do grupo aí, ó. Vê aí o que é bom. Isso aqui, ó. Lá de dentro, viu? A gente tá voltando agora pra terra. E meu amigo Raul aí, ó. Preparando aí, ó. Mexidinho aí, ó. Eita, pô. Escorro. Ainda tem um ali pra eu despescar. Mano, amigo Xarel ali, ó, já desligou, já desligou o barco agora, ó, pra comer um mexidinho. Olha que coisa linda. Feito na hora, viu? De mais de dentro. Aí, Xarel, dá um alô aí pra galera. Aí, rapaziada. Vê, galera do grupo aí, ó. Vê aí o que é bom, viu? Deixa eu dar uma birnigada aí, Raul. Tira aí umas duas fotos aí do cozinheiro aí, o cozinheiro Raul e o cozinheiro Xarel. Só vai.